Esse projeto da cesta básica, ele veio no momento que todos nós estávamos precisando, né? Com a chegada do Covid-19, muitos dos nossos parentes indígenas ficaram desempregados. E os que estavam trabalhando também tiveram, muitos foram demitidos e outros não conseguiram trabalhar. A luta diária dos povos indígenas depende, né, da solidariedade de toda a humanidade. E mais uma vez a gente pede socorro, né, que olhe pelo nosso povo nesse momento de pandemia, e ao mesmo tempo a gente agradece pelo projeto que foi feito e que esse projeto ele está matando a fome de muitos indígenas.